chegado aqui para mais um vídeo e hoje iremos trabalhar esta azaleia que inclusive já apareceu aqui no canal. Vou estar deixando o card dela, no vídeo dela, aqui em cima. Para quem é novo no canal, ainda não assistiu, vai lá e assiste. E se já assistiu, reassiste também, porque vale muito a pena dar uma conferida. Tem muita informação legal lá e vocês vão entender todo o passo a passo que a gente fez para chegar nesse ponto com bastante ramificação, beleza? E hoje iremos aprender um pouquinho mais com a solução de um problema que estamos enfrentando com essa ave, fechou? Então, se não quiserem perder nada, já sabe, vem comer! Cá estamos nós. Uma curiosidade que eu não falei no vídeo passado é que esta planta foi feita de estaquia. Então, se vocês quiserem fazer estacas calibrosas, essa daqui tem aproximadamente um cabo de vassoura. Para uma azaleia não é pouco, tá? Às vezes a gente consegue azaleias velhíssimas e nem tem essa espessura aqui, ok? Então, querem fazer estaquia de azaleia com galhos grossos, podem ficar à vontade porque dá super certo. Não vou entrar em detalhes porque o vídeo não é específico sobre isso. Se vocês quiserem, me cobrem aí nos comentários que com o maior prazer eu vou fazer, ok? Mas, enfim, o que nos traz aqui hoje? Temos um problema, na verdade um problemão. E a gente precisa resolver esse problema. Porém, precisa ser uma solução muito bem pensada para que a gente não bote todo o nosso trabalho a perder. Tenho os galhos longos, esticaram bem, principalmente aqui os do ápice. Os de baixo, como esse daqui, se vocês observarem, ele já engrossou o suficiente. Mas os mais de baixo, aqui esses dois mais de baixo, ainda não. Então a gente precisa começar a controlar a força desses galhos mais de cima, que já estão numa grossura bacana, numa espessura legal, e deixar a energia mais para esses galhos aqui, ó, o primário e esse secundário aqui. O de fundo, esse daqui de cima e os do ápice já estão numa espessura boa. Se vocês observarem aqui, os do ápice já estão até engrossando demais. Então a gente precisa cortar eles para começar a fazer a ramificação fina dessa árvore, enquanto esses de baixo ainda vão continuar engrossando. Só que o ideal seria eu já diminuir o tamanho do torrão dessa árvore, porque se vocês olharem, ela está num vaso muito grande aqui embaixo. A gente precisa diminuir esse torrão pelo menos em uns 50% e colocar num vasinho menor. O ideal seria que a gente fizesse todas essas podas que a gente vai fazer hoje e já fizesse o transplante, já reduzisse essa massa, ela ia brotar e a gente já ia ter um controle melhor ali, um equilíbrio e tudo mais. Porém, é aí que surge o problema. Eu tenho galhos muito longos, galhos que estão esticando demais, como eu já mostrei para vocês. E não estamos numa época ideal para se fazer transplante. Então eu não vou ter como reduzir esse torrão aqui agora. E com essa quantidade inteira de raízes e a saúde que essa árvore está, se eu fizer a poda aqui, agora, eles vão brotar, ela vai emitir brotação e vai esticar de novo. Mesmo que eu faça pinçagens frequentes, ela vai esticar de novo. Não vai ter jeito de controlar isso aqui. E deixar dessa forma aqui até o final do inverno, início da primavera, quando for a época ideal para fazer o procedimento, eu vou perder o controle, esses caras do ápice vão engrossar demais e eu vou botar pro lixo, vou botar fora todo o nosso trabalho de ramificação. Então, qual vai ser a solução aqui? Num primeiro momento, muita gente poderia dizer, faz um transplante agora e deu. Dá certo? Até daria. Mas veja bem, olha porque essa solução não é a melhor. Eu vou fazer uma quantidade excessiva de podas aqui, eu vou reduzir bastante todos esses galhos aqui, vai ser uma poda drástica, né? Bem radical, drástica entre aspas, vai ser uma poda radical porque a gente vai ficar com ramas, né? Mas uns toquinhos bem pequenininhos.
E aí eu vou lá e transplanto essa árvore e diminuo 50% do torrão dela. É uma azaleia, ela brota e aceita bem intervenções no inverno. Mas ela vai brotar muito fraca, porque foram dois estresses muito grandes ao mesmo tempo. E isso vai fazer com que, se fosse na primavera, esses dois estresses passariam despercebidos. A planta ia brotar com muita força, porque ela já está ali, né? É como se ela tivesse tomado uma trembolona e está explodindo. Então ela vai... entendeu? E aí ela não vai sentir isso. Ela vai brotar um pouquinho mais fraca, mas vai explodir a brotação igual. No inverno, isso não acontece. A gente iria debilitar a saúde desta árvore. E aí, consecutivamente, num primeiro momento, ia dar certo. Eu ia conseguir controlar a força dela. Mas eu ia debilitar a árvore tanto que ia chegar um tempo, dali um período de tempo, daqui a pouco, que eu ia ter que passar essa árvore para um vaso maior para recuperar a saúde dela. E dali a pouco, novamente, a gente ia chegar novamente nesse estágio aqui. A planta ia estar num espaço grande, ia estar crescendo e eu ia precisar voltar para um recipiente menor. Ou seja, eu dei voltas e voltas com soluções a curto prazo que não resolveram o meu problema principal. Muito pelo contrário, só prejudicaram ainda mais o meu trabalho. Então essa não é a solução. E qual vai ser a que eu farei aqui? E pode ser que, se aconteça com vocês, sirva de exemplo para executar também aí na casa de vocês. Qual vai ser? Todo mundo que faz bonsai já ouviu falar: removam as flores do bonsai. Não só da minha boca, da grande parte de quem faz bonsai, né, dos bonsaístas, já falaram isso e vocês ouviram. Mas hoje vocês vão ouvir algo diferente. Deixem as flores no seu bonsai. É, mas calma, não é para sair deixando flor em tudo que é bonsai, nem em todas as azaleias de vocês. Eu vou deixar as flores nesse caso específico, porque toda planta, assim como a azaleia, é uma florífera, elas dão flores, mas para que elas mantenham essas flores, elas potencializam e direcionam grande parte da sua reserva energética para essa floração e não vão esticar galhos, não vão desenvolver galhos que nem aconteceu aqui. Então, nesse caso, a solução vai ser deixar essa árvore florir esse ano para que ela gaste toda a energia dela em floração, para manter a floração e não em desenvolvimento. Assim, eu vou ganhar tempo até a época ideal para a gente poder fazer todas essas reduções, todas essas podas e passar ela para um vaso menor. Porém, a gente não vai podar curto aqui, a gente vai fazer só uma poda de contenção. Se vocês chegarem mais perto aqui, por exemplo, vocês vão observar que aqui em cima a gente tem um monte de geminhas de brotação que já estão estourando. E essa árvore está cheia de botões florais, se vocês olharem aqui. Ó. Temos botões florais estourando aqui. Aonde a gente tem esses botões florais estourando, a gente não vai mexer, porque a gente vai deixar eles desenvolverem. A gente só vai cortar essas ponteirinhas aqui, mas eu vou mostrar para vocês com mais detalhe. E aqui nesses brotos aonde a gente tem, né, que são os principais que a gente precisa conter a força deles, porque estão engrossando demais, a gente não tem botões florais. A gente tem aqui embaixo, mas aqui em cima onde é o principal não tem. Então a gente vai podar para que esses brotos novos brotem e, como a gente já está no inverno, automaticamente na ponta deles venha um botão floral que nem vocês estão vendo aqui, beleza? E com isso, assim que essa planta brotar, a gente vai fazer o corte aqui em cima, como eu falei, a gente aplica faz uma adubação baseada em fósforo. Geralmente eu vou usar o Fosway, que é esse produtinho aí que vocês estão vendo, e a gente induz uma floração, ele auxilia as floríferas a florirem bastante. E com isso a gente deixa ela florir esse ano, esse inverno, para que ela direcione toda a sua energia na floração e não em crescimento. Com isso a gente ganha tempo para lá no final do inverno, início da primavera, poder fazer todos os trabalhos de poda para começar a ramificação fina e reduzir o torrão nela, que geralmente vai ser
ou uma cuia de plástico, ou aqueles vasos de cerâmica com uma queima de baixa temperatura, que é muito utilizado para treinamento nos Estados Unidos, Europa, Japão e por aí vai. Fechou? Então, acompanhem o trabalho aí. Bom, o trabalho aqui é o seguinte, vamos averiguar broto por broto. Tem botão floral? Tem, ó. Aqui no meio, se vocês olharem, tem. Então a gente vai cortar no último par de folhas antes do botão floral. Aqui tá o botão floral, esse é o último par de folhas. A gente poda aqui, ó. Aqui também, ó. Botão floral é o primeiro par de folhas depois do botão floral, ó. Aqui também, ó. Poda a pontinha. A gente vai priorizar o botão floral. As folhas a gente deixa também. Aqui a gente não mexe. Por enquanto a gente deixa assim. Tá? Outro galinho aqui, ó. Tem botão floral bem pequenininho aqui, ó. Último par de folhas de cima para baixo ou o primeiro de baixo para cima. Aqui não tem nenhum, né? Então a gente corta aqui, ó. Tá vendo que aqui, ó, é o primeiro par de folhas depois do botão floral. Floral. Aqui, ó, tá o botãozinho. Primeiro par de folhas depois dele. Aqui também, ó. Primeiro par de folhas depois dele. E aqui embaixo não tem nada, a gente não mexe. Aqui, nesse brotinho aqui, também não tem nada, a gente também não mexe. Deixa assim. Aqui em cima, ó. Esse galinho aqui, ó. Vamos ver se foca. A gente tem, ó, o botão floral aqui embaixo, ó, se vocês estão vendo aí, ó. Primeiro par de folhas depois do botão floral é aqui, ó. Opa. Ali, ó. Tirei. E assim a gente vai indo. Todo broto que tiver botão floral, a gente vai fazer essa redução para enfatizar a energia da árvore ali, ok? E aqui nos de cima eu já mostrei para vocês que temos bastante brotos, né? Bastante gemas e não temos botão floral. Então a gente vai lá e só tira essa ponteira fora. Porém, esse galho aqui, se vocês observarem, eu vou tirar ele fora. Por quê? Chega mais. Olhem aqui. Ele surge desse ponto, ó, aqui, ó. Ele é esse galho aqui que vai para cima, ó, esse galinho aqui que sobe aqui, ó. Essa é a minha massa, né? É a minha rama, o meu galho de fundo. Já tá numa bitola boa. Então eu não posso deixar ele crescer mais, ó. Ele até tem um que vem longo para cá, ó. Então, ele tá saindo para cima. Se eu não tivesse nenhuma massa de galhos aqui para cima para fazer um patamar, ele seria interessante ser deixado. Porém, eu já tenho os galhos do ápice aqui, ó, que é esse daqui, ó, que vão fechar um volume aqui. Então, não tem necessidade nenhuma dele ficar aqui engrossando cada vez mais e gerando uma cicatriz. Então, eu tiro ele fora e vou acertar com o alicate bola esta pontinha que ficou aqui, ó. Prontinho. Agora sim, isso vai cicatrizar e eu já tenho um galho mais fino. Ele vem grosso, começa afinando e vai afinando. Eu já aproveito também e já acerto aqui, ó, essa cicatriz que eu tenho aqui. Esse galinho aqui, ó, fininho, que tá indo para cima, por enquanto a gente não mexe, tá? E esse longo aqui, ó, se vocês observarem, ele também não tem nenhum botão floral. Então, a gente vai... Mas ele tem bastante brotos, como eu já mostrei para vocês. Eu venho aqui em cima, hein? Creu, só tira essas ponteiras. Para que esses brotos aqui cresçam, a gente aplica um... Faz uma adubação com fósforo e eles venham a emitir floração, ok? E assim a gente vai seguindo o trabalho. Tem botão floral, corta sempre no primeiro par de folhas depois do botão floral para enfatizar a energia da árvore em emitir flores. Ok?
Vou tirar aqui também esse brotinho ladrão aqui, ó. Vou cortar ele aqui embaixo. E agora eu vou pegar um pouquinho de chorume diluído na proporção 10 por 1. Vou dar uma mexida aqui, tá? E aí eu vou dar um gás a mais para essa plantinha poder brotar, colocando um adubinho orgânico muito bom, que é o chorume, que não tem muito nitrogênio para esticar, e sim mais favorecer essa brotação e ainda ajudar e auxiliar. Bom, como eu estava dizendo, hasta lá, avalanche de balde. Né? Coloquei um chorumezinho aqui para essa planta ter um gás a mais, auxiliando nessa brotação e consecutivamente também na floração. É um adubo orgânico, né? Chorume, muito bom, que não tem muito nitrogênio, não vai fazer com que essa planta exploda os brotos, né? Vai auxiliar mais nessa brotação e um amadurecimento desses brotos e ajudar também na floração. Poderia ter feito uma aplicação foliar, mas como eu já falei para vocês, assim que essa árvore brotar, assim que esses ramos que a gente podou, que não tinham botões florais, começarem a brotar, a gente vai fazer uma aplicação de Fosway. E aí eu vou voltar, vou gravar um outro vídeo e vou mostrar esse processo também. Por isso que eu não fiz a adubação foliar com chorume. Vou priorizar ela para o Fosway. Aplicarmos fósforo e isso evidenciar, né, auxiliar a planta em emitir mais, cada vez mais botões florais, porque esse ano precisamos que ela floresça. Precisamos muito dessa floração. Fechou? Então, por hoje é isso. Foi um trabalhinho mais simples. Como vocês podem ver ali, não saiu muita coisa, mas saiu o suficiente, né? Foi uma pinçagem simples para que a gente possa evidenciar a energia, né, potencializar a energia dela para os botões florais, porque, como já disse, esse ano precisamos dessa floração. Assim como em trabalhos anteriores, nos anos anteriores a gente removeu a floração, esse ano vamos deixar a floração para que a planta gaste toda a sua energia em manter essa florada e não em desenvolver e alongar esses galhos, para que assim a gente não perca o time, né, o trabalho de ramificação que já foi feito, ganhando tempo para lá no final do inverno, início da primavera, podermos de fato entrar com a poda de ramificação aonde precisa ser feito, da maneira que precisa ser feito, e reduzindo todo esse torrão pela metade e colocando aí num vasinho menor, fazendo alguns tracionamentos, aramações e tudo mais. Fechou? Espero que tenham gostado. Esse vídeo foi um pouco mais simples. Eu tô numa correria danada aqui, troquei de emprego. Virada de outono e inverno aqui no Rio Grande do Sul, onde eu moro, o tempo é muito úmido. Então tive meio doente, ainda tô meio atacado da sinusite. Vocês até puderam perceber que o canal deu uma diminuída aí no upload, mas estou voltando, estou me organizando e aos pouquinhos a gente vai voltando ao normal. Então eu preciso que vocês me ajudem a continuar mantendo o canal aqui. Simplesmente deixem um like. Não custa nada, não vai cair o dedo. Só deixar um like. E deixem qualquer comentário. Um like, vão lá na aba de comentários, não precisa fazer um textão com 300 linhas, uma redação do Enem, não, nada disso. Só faz lá, abre a caixa de comentários e coloca um emoji, nem que seja aquele pra mim, né? Qualquer coisa, só escreve qualquer coisa lá nos comentários. Qualquer comentário vai ser importante para que o YouTube entenda que o conteúdo do canal é relevante e a gente continue mantendo essa nossa troca de ideias, troca de informações aqui, que é muito proveitosa para todos nós, beleza? Então, deixem um like e deixem um comentário, dois, três, quantos vocês quiserem, mas comentem, ok?
me ajudem e eu ajudo vocês, fechou? Esse vídeo foi simples, mas era minha obrigação. Eu amo fazer isso aqui, eu poderia muito bem não ter feito. Tirei um tempinho, nem tinha tempo, mas dei um jeito de tirar o tempo, porque eu amo fazer isso aqui. E eu tenho um compromisso com vocês de mostrar todos os passos, todas as intervenções que são feitas. Eu poderia muito bem ter feito isso aqui e não ter gravado, porque dá muito mais trabalho para fazer e gravar. Mas eu fui lá e fiz, é o meu compromisso que eu tenho com vocês. E aí agora na primavera vocês vão entender tudo o que vai ser feito, e vocês também não vão ficar boiando porque eu deixei essa árvore florir esse ano, se eu sempre falo, e grande maioria das pessoas fala que tem que tirar as folhas, ok? As flores, ok? Então, me ajudem a continuar ajudando vocês. Deixem um like e um comentário, fechou?